Olá, crianças! Hoje a professora Eliane vai contar uma história do João e o pé de feijão. Era uma vez um menino chamado João, que vivia com sua mãe, uma pobre viúva, numa cabana bem longe da cidade. Um dia, a mãe do João disse: "Joãozinho, acabou a comida e o dinheiro. Vá até a cidade e venda a nossa vaquinha, o único bem que nos resta." João foi para a cidade e no caminho encontrou um homem que o convenceu a trocar a vaquinha por sementes de feijão. O homem disse: "Com estas sementes de feijão, jamais passarão fome." João acreditou e trouxe as sementes para casa. Quando a mãe de João viu as sementes, ficou furiosa. Jogou tudo pela janela. Na manhã seguinte, João levantou com muita fome e foi até o quintal. Ficou espantado quando viu uma enorme árvore que ia até o céu. Nem chamou sua mãe. Decidiu subir pelo pé de feijão até chegar à copa. João ficou maravilhado ao encontrar um castelo nas nuvens e quis vê-lo de perto. De repente, uma mulher enorme surgiu de dentro do castelo e o agarrou. "O que faz aqui, menino? Será meu escravo, mas o gigante não pode saber. Por isso, vou escondê-lo. Se ele vir você, com certeza vai comê-lo." O gigante chegou fazendo muito barulho. A mulher havia escondido João num armário. O gigante rugiu: "Sinto cheiro de criança." E farejou em todos os cantos à procura de uma criança que estivesse escondida ali. A mulher adiantou-se e respondeu para o gigante: "Este cheiro é da comida que irei servi-lo. Sente-se à mesa, meu senhor." O gigante comeu o saboroso alimento. Depois ordenou a uma galinha prisioneira que pusesse um ovo de ouro e a uma harpa que tocasse uma bela melodia. Então, o gigante adormeceu. Em poucos minutos, vendo que a mulher havia se esquecido dele, João saiu do armário e, rapidamente, libertou a galinha e também a harpa. Mas a galinha cacarejou e a harpa fez um som estridente. Por isso, o gigante despertou. Com a galinha debaixo do braço e a harpa na outra mão, João correu e o gigante foi atrás dele. João chegou primeiro ao tronco do pé de feijão e deslizou pelos ramos. Quando estava quase chegando ao chão, gritou para sua mãe que o esperava: "Mamãe, vá buscar um machado, tem um gigante atrás de mim." Com o machado, João cortou o tronco, que caiu com um estrondo. Foi o fim do gigante. E todas as manhãs, a galinha passou a pôr ovos de ouro e a harpa passou a tocar para João e sua mãe, que viveram felizes para sempre e nunca mais sentiram fome.